Tinha o Vitor Oliveira passar pelo lado direito e o Pedrinho se transforma no segundo atacante jogando por Oliveira. De novo vem o Fluminense. Dominando, o João Neto tá lá no ataque. De novo a bola pro Arthur. Ajeitou no... Arthur foi o jogador mais jovem a vestir a camisa do tricolor no profissional. Ele, como vocês falaram. Domina Isaac. Direita, como tá fazendo na função hoje, eu sei, um meia mais centralizado. De ataque do Corinthians no primeiro tempo com o 9, o Arthur Souza. Olha que jogada tá fazendo. Lá vem o Fluminense pela esquerda, Isaac dominou, limpou, conseguiu passar na raça, na garra. Boa jogada do Arthur ali, 18 anos de idade, capitão do time do Fluminense. Na fase dos jogos, né? Esse é só o primeiro jogo. Entendeu o jogo antes mesmo dele acontecer. O Arthur é um desses destaques do jogo de hoje. Não só de hoje, mas um... O Fluminense continua no campo de ataque, vai se impondo dentro de casa. Copa do Brasil sub-20 para você no Sport TV. A gente conhecer a nova defesa. Recuperação do Fluminense, semana de novo agora com Isaac, ele perde a posse de bola. O Fluminense para tentar sair em contra-ataques. Olha que jogada outra vez agora do Arthur, tocou por dentro, lindo lance do Isaac, colocou na frente, Isaac bateu pro gol, jogou a trave do Cauê, vai para fora, quase que o Fluminense faz 3-0. Essa subiu, afasta a marcação. Não houve nada de saber. E quase o Corinthians consegue diminuir o placar. É por isso... Aí o Corinthians, as grandes categorias de base, recebeu posição legal para ele, o garoto é bom de bola, ele vai no mano a mano, é incisivo, ele driblou, que lindo lance, olha o gol! E deixou livre, livre, livre o Cauã Elias para mandar para o fundo do gol. Tudo que o centro... Gol fácil demais! Mas o Isaac evita a saída. Lá vem o garoto Isaac. Ele é bom de bola, ele faz a fita, ele vai tocar pro meio. De novo pro Arthur. Muito pouco pro jogo, tá sempre lá marcando no meio de campo. De novo Isaac. Agora pro Isaac. Vai passando livre do lado direito o Cauã Elias. Isaac dominou, tocou. Cauã Elias dominou, limpou, bateu pro gol. Pro Fusão. Isaac recebeu no mano a mano. Ele já tem 4 gols na Copa do Brasil, ele quer o quinto. A chance de mais um gol, bate na marcação, voltou Isaac, ele tá jogando muito hoje. Será que ele tá merecendo? Tocou pro meio. Fusão, tá livre o Isaac do lado esquerdo, bola pra ele, Isaac tocou pro meio. A marcação.